Beleza? Beleza. Bom, estou aqui mais uma matéria para o historiador de futebol, Marcelo Diegues. Estou aqui com o Pedralha, treinador do Pato Branco Esporte Clube aqui. É, jogo decisivo agora, o primeiro da quarta finais, né? Toledo. Pedralha foi ex-jogador de futebol. Pedralha, obrigado por ter me recebido aqui. Conta a sua história, pessoal, saber como é que é a trajetória do Pedralha no futebol. É um prazer recebê-lo aqui e acho o seu trabalho muito importante para divulgar atletas que tiveram um passado e contribuíram pelo futebol brasileiro. E muitos jogadores passam e com o tempo são esquecidos. Através desse trabalho que você vem fazendo aí, a gente acompanha e é importante que o pessoal volta a ficar em evidência. É bacana. Então, eu iniciei jogando em 85 aqui no Pato Branco mesmo, depois me transferi para o Atlético Paranaense. Rodei alguns clubes aí, ao todo uns 12 ou 13 clubes aí em toda a minha carreira, que eu joguei provavelmente uns 15 anos como profissional. Dentre eles, os mais importantes, que eu considero o Pato Branco como importante, porque eu iniciei aqui, e iniciei como atleta e agora estou iniciando com uma nova carreira como treinador de futebol. Passei pelo Atlético Paranaense, fiquei 5 anos lá, um clube que fiz muitos amigos marcou na minha carreira, inclusive na minha vida. Depois joguei no Nilson João de Araras, Campeonato Paulista da Primeira Divisão, joguei Marcelo Dias, Figueirense, Joinville. Democrata de Governador Valadares, joguei o Campeonato Brasileiro também. Times de menor esporte como Araxá, Minas, Iguaçu, na Vitória, Grêmio de Goerê. Tive vários clubes assim que, quando você inicia a carreira, você vira um cigano da bola. Onde te chamam, tem proposta, você vai. E agora estou iniciando minha carreira como treinador profissional aqui. Peguei um grupo já, que é o Pedro Paulo, conhecido como PP, treinador. Trabalhei bastante com ele, pude aprender muito com ele. É um ótimo treinador, me ensinou muito. E agora, devido a uma situação, o presidente Gilmar achou o momento de trocar o mando técnico e me escolheu. Aceitei o desafio, agradeço o convite e, infelizmente, ele está fazendo uma campanha boa. Mantivemos o time na segunda divisão, que seguiu o primeiro objetivo. E agora, daqui para frente, como eu falo meus atletas, agora o que vem é bônus. Mas a gente vai atrás do bônus, que é vencer o mata-mata e depois, nas quartas de final, garantir uma vaga entre os dois times que sobem para a primeira divisão. Beleza. Pedralha, a carreira do jogador é vivenciada e lembrada por títulos. Eu vi aqui pelas suas fotos, aí teve alguns títulos. Relembra para nós aí, doutor. Eu fui feliz de ser campeão logo no início da minha carreira aqui. Em 1986, nós fomos campeões aqui no estádio, antigamente chamava-se estádio Ney Braga aqui, agora mudou para Pioneiros. Nós tínhamos uma equipe muito boa, tinha Rosa Lopes, o Gilmar na lateral esquerdo, tinha o Alemão, o centroavante, Paulo Gaúcho, o Grisa, nós tínhamos uma equipe muito, muito forte e fomos campeões. Ganhamos no último jogo do Moarama de 3-1. E aí manteve o time alguns anos na primeira divisão. Em 88 nós tivemos uma equipe que jogava de igual para igual com o time da capital. O treinador, me lembro, era o capitão Carlos Fona, um treinador que muito conhecido no Rio Grande do Sul, teve o Grêmio de Porto Alegre, teve grandes equipes. E ele conseguiu formar uma equipe boa aqui. A gente fez um bom campeonato, parece que terminamos em quinto ou sexto. E você terminar em quinto ou sexto no Campeonato Paranaense com a estrutura que o Pato Branco tem, que não é das melhores e não tem o poder financeiro que essas equipes grandes têm, é uma ótima colocação. Aí depois eu fui campeão em 90 Paranaense pelo Atlético, em 91 campeão da Série B, que o Atlético estava na segunda divisão e nós subimos para a primeira divisão. Em 92 nós fomos num torneio na Suíça, fomos campeão no torneio de Winterthur, na cidade lá perto de Zurich. Aí voltando de lá eu tive a oportunidade de ser campeão pelo Joinville da primeira Copa, vice-campeão da Copa Mercosul, onde participou, eu jogava pelo Joinville, participaram o Cerro Porteño, Peñarol, Coritiba, Figueirense, não me recordo agora todos os clubes que participavam, mas a final foi contra quem? Foi nós e Figueirense, lá no Orlando Scarpelli. Nós perdemos 1-0, até eu, inclusive, joguei muito bem, até tem um recorde jornal onde que eu fui um dos destaques da equipe do Joinville, eu e o lateral direito chamado Jorge Luiz, né? Mas final é assim, né? Alguém tinha que vencer e naquele dia nós saímos derrotados. E as equipes que eu passei, eu sempre fiz bastante gol, eu fazia gols. Até em 90 no Atlético eu fui eleito, tinha um troféu de
Corujinha de Ouro, o melhor jogador de cada posição, eu como ponta esquerda. O fato curioso é que eu não estava muito mal com a esquerda, mas chegou lá, como tinha, geralmente time grande tem muito jogador e do nível elevado, então meio campo é o que mais tem. Minha posição é meio campo e tinha lá 8 a 10 meio campo, tudo nível muito acima do meu, assim poderia ser, se dizer. Aí eu escolhi jogar aberto pela esquerda, que ponta esquerda só tinha um ou dois, eu falei, vou por ali. Mas na verdade eu não era ponta esquerda. Mas comecei a jogar e encaixou o esquema, eu cortava para dentro. O lateral geralmente ele marca o fundo, acho que o ponta é... Antigamente era assim, o ponta procurava fundo, né? Eu ia por meio e batia na diagonal e fazia bastante gols, assim. E por isso eu fui um dos destaques do Atlético, né, jogando nessa época como ponta esquerda. Curioso porque eu estava muito mal com a esquerda. O Pedro, lembra aí de os gols mais bonitos que você fez? Um pelo... Só pra gente, nós estamos aqui no Pato Branco e no Atlético. Fiz pelo Pato Branco um gol em Maringá. Um jogo lá no Willie Davis. Um jogo que a gente ganhou de 2-1. Gol muito bonito, por sinal. Antigamente tinha aquele gol do Fantástico, né? Que passava os gols no início. E depois, no final, todo mundo ficava aguardando para ver qual gol é mais bonito. Eu tive a felicidade de fazer um gol do Fantástico. Lá com o Willie Davis. Como é que foi? E depois foi um lance que o zagueiro tentou sair jogando e ele adiantou muito a bola. E eu acabei tomando dele. Quando ele veio, ele levantou a perna, ele perdeu a passada, eu dei o chapéu nele, mas... E daí quando o goleiro veio, eu joguei por cima do goleiro, mas assim... É tudo... Se o jogador fala assim, ah, eu pensei, eu imaginei... Na verdade, segundos, não é. Né? É improviso, é segundos de improviso. Aí ele adiantou a bola, eu tomei dele, a bola passou por cima dele, acabei dando um chapéu. O goleiro veio todo doido, estabanado, para tentar impedir, eu joguei por cima, e daí peguei do lado e fiz o gol. Foi um gol bonito. Pelo Atlético também fiz alguns gols importantes, bonitos. Um jogo no Pinheirão, antigo Pinheirão, saudoso Pinheirão. Nós estávamos jogando, não recordo qual o time. Nós estávamos perdendo o jogo de 2-1. E a torcida vaiando já, deu 42 no segundo tempo, nós perdendo 2-1, eu fiz 2-2. E deu aos 47 o nosso ponto esquerda, Marquinhos, até já é falecido, Marquinhos, o ponto esquerda gaúcho, que veio do Juventude. Foi no fundo, cruzou, passou por todos e eu... Entrei fechando pela direita e já estava aos 48 e fiz 3-2. Então, marcado porque alguns torcedores acabaram voltando para o estádio, mas daí eu já tinha saído, né? Então, tipo, muitos fatos curiosos acontecem no futebol. E pena que o meu tempo, quando eu jogava, não tinha a mídia que tem hoje, a facilidade, né? Hoje você faz uma jogada, você joga na rede social, e fica evidente. Sim. Naquele tempo era a época do videocassete ainda. É mais difícil. Era difícil. Nossa, você... E nem todo mundo tinha videocassete. Não, não. E era difícil porque é o seguinte, o jogador tinha que jogar o campeonato todo bem para aparecer um clube. Hoje o jogador joga um jogo bem, faz dois gols, três, joga na mídia e está empregado e ganhando um salário, uma fortuna, né? Comparando com o que a gente ganhava antigamente. Então, mudou bastante o futebol. Hoje, como eu falo aos meus atletas agora que eu estou do lado contrário, estou feliz por estar começando a carreira de treinador onde eu comecei como jogador de futebol. Por isso que eu acho que o Pato Branco Esporte Clube é um dos clubes mais importantes da minha carreira. Apesar de ter jogado no Atlético como clube maior, mas pelo início, né? Sim. E pela forma como a oportunidade que ele me deram e está me dando agora como treinador. E é uma coisa assim que a gente tem que sempre pensar, que pode sempre evoluir, sempre melhorar. E eu falo isso para os meus atletas, ó. Vocês hoje estão numa situação de que faz um campeonato bom, dois ou três jogos aí, e num campeonato faz o pé de meia. Não precisa muito, não. E mudou muito o tempo do tempo que eu jogava para hoje. Então eles têm que aproveitar essa oportunidade. Então se eles têm condições de jogar, quem joga, mostra o trabalho deles que vai aparecer a oportunidade para eles saírem para equipes maiores e se dar bem no futebol e ser realizado financeiramente. Pedalha, essas fotos aqui para a gente mostrar na filmagem, pega bem aqui, Paulo? Tem que aproximar mais, acho. Aqui, ó. Pato, né, dando entrevista aqui, Paulo? É, aqui em 86. 86? Esse ano nós somos campeões. Campeão? É. Aqui é do time postado, né? É, esse time aqui é o time que eu te falei, de 88. Nós tínhamos um time que... O estádio Pato Branco sempre com 4.500, 5.000 pessoas, que havia duas arquibancadas, uma atrás e aquela outra de madeira que veio do antigo Frei Gonçalo. Não tinha jogo menos de 4.500, 5.000 pessoas. Esse time. Cadê aqui, o pedal aí? Esse time aqui. Aqui o tempo que eu ainda tinha cabelo. Esse aqui é o... É o Nildo daqui, ele foi pro Grêmio depois. Temos amizade com ele no Facebook. Isso, esse aqui é o Luiz Cláudio, já faleceu, um zagueiro, muito bom zagueiro. Serginho, depois foi campeão pelo Coritiba. Uhum, esse é o Josemar. Esse é o Marildo.
Esse é o Adroaldo. Adroaldo, se não me engano, né? Esse é o Beto, que ele goleiro, jogou 7 anos no Grêmio, era reserva do Mazzaropi, lembra? Uhum. Esse aqui é o Carrapicho. O Carrapicho era. O famoso Carrapicho era repórter de campo. Esporte. É. É, o alemão ali. É. Esse aqui é o Paulo Gaúcho, que eu te falei, uhum. O Nildo. O Chico. Esse é o Chico no alemão. Ah, Chico não, alemão, é um volante. Chico. É. Eu e esse é o Júlio César. Uhum. É uma equipe forte que nós tínhamos em 88 e que fizemos um bom campeonato. Maravilha. Vamos ver outros aí. Que já no Atlético. Aqui um jogo contra o Londrina, nós jogamos no time Pinheirão. É. Contra o Londrina. É. Outra. Aqui outra. É, treinamento aqui, com o Borba. É, aqui o Borba Filho foi meu treinador em 90. É, aqui atrás está um pouco apagado, mas é Oswaldo, esse jogador que é aquele dois vizinhos, jogamos juntos. Sim, sim. Oswaldo, que foi um dos primeiros atletas aí para a China. Conhece ele? Desbravou a China, ele foi um dos primeiros 5 atletas brasileiros que na época foram para a China. Do Atlético que foi para lá, ele jogou no Pereira, quando agora foi para lá. É, esse era o Bertone, um jogador que veio do Rio Grande do Sul. E aqui o Atletiba, eu marcando o Renato. E esse era o Gerson, lateral esquerdo. Aqui é a antiga Baixada, não existe mais, né? Hoje é Arena. E aqui você com a faixa de campeão de 90, é, né? Aqui em 90 nós fomos campeões paranaense. O Demilson, lateral, e aqui atrás o Valdir, que não aparece direito. Mas tem boas recordações, muitos amigos que deixei lá. E tem outras fotos também que eu peguei as mais importantes só para você mostrar. Aí vamos montar a sua página lá depois. Pedro, finalizar, eu criei uma frase no final das entrevistas, vou dizer para você também. Pedro, você faz parte da história do futebol. Eu, Marcelo Gé, historiador, seu amigo. Vou deixar a sua história ser esquecida através do nosso arquivo em vídeo também. Vou montar a sua parte das fotos lá. E se deixasse uma pequena mensagem pro nosso site aí. Não, agradeço. Como falei no início, você tem feito um trabalho, um excelente trabalho, porque muitos atletas que querem rever amigos entram lá no teu site e inclusive eu faço isso direto. Fala, pô, onde está fulano? Você entra lá e vê fulano e vê o que está fazendo. Às vezes você entra lá e acaba descobrindo que esse fulano já faleceu, porque o futebol é assim, você faz muitos amigos. Você gira o mundo, né? Vira cigano da bola. E às vezes fica 20, 30 anos sem encontrar um cara que jogou com você. E esse teu trabalho é importante, que você entra lá e você revê. E às vezes você recorda coisas boas, né? Então é legal. É, como eu falo sempre, que deveria ter aqui em Pato Branco os masters, os veteranos do Pato Branco, todo clube deveria ter. E como tem o veterano do Corinthians, do Inter. Quando eu morava em Curitiba, tinha nós fazíamos atletiva de veteranos. Jogadores que eram veteranos do Atlético contra os veteranos do Curitiba. E aí fazem preliminares, que ainda nós temos um jogo aqui no Toledo agora domingo, um jogo importante para nós, mas se tivesse um veterano, ex-jogadores que fizeram preliminar, né? Com certeza estaria muitos os torcedores, amigos, que iriam querer ver, ó, esse eu vi jogar. Algumas vezes os caras brincam quando eu estou de treinador, pô, Pedro, você quando jogava, tá, você chutava forte fora da área. Eu falei, eu tinha cabelo, né? Eles falaram, mas o tempo passa, né? Aí eu brinco assim e falo pra eles, vocês acreditam que o tempo passa? Vocês acreditam que eu já fui bonito e cabeludo, né? Aí eles falam assim, ah, que você foi cabeludo, nós acreditamos, mas bonito não acreditamos, não, né? É difícil. Valeu, Pedro, obrigado. Mas é legal, valeu. Um abraço, tudo bom. Foi legal.